Olá, estudantes da primeira série. Nesse vídeo, nós vamos fazer uma retomada dos conteúdos sobre histologia. Bom, nós vamos falar sobre os quatro tipos básicos de tecido: tecido epitelial, tecido conjuntivo, tecido muscular e o tecido nervoso. O tecido epitelial tem a função de revestimento e proteção, secreção e absorção. A característica dele é que se possui células muito unidas, são células justapostas, tem pouca substância intercelular, né? E ele pode ser de revestimento ou glandular. O tecido conjuntivo, ele é dividido em tecido ósseo, cartilaginoso, sanguíneo, adiposo. Qual é a característica comum a eles? Eles têm poucas células, grande quantidade de substâncias entre essas células, né? E as células têm várias formas. Ele é um tecido vascularizado, possui vasos sanguíneos e um tecido que tem inervação, tá? Ele é formado por substâncias amorfas, como água, íons, proteínas, e também por fibras, que podem ser colágenas, podem ser elásticas e podem ser reticulares. O tecido conjuntivo propriamente dito, ele é aquele que o nome, a composição dele diz, né? E ele tem a função do quê? De preencher os espaços entre o tecido. Então, entre os tecidos, entre um órgão e outro, eu tenho o tecido conjuntivo propriamente dito. Ele pode ser do tipo frouxo e denso. O tecido conjuntivo adiposo, ele é responsável por armazenar gordura e ele tem reserva de energia. Tá? Como que ele é? A função é reserva de energia, isolante térmico, envolve os órgãos protegendo contra traumas, ele produz calor, né? Produz também a leptina, que é o hormônio da saciedade, e ele é formado por células que vão absorvendo as gorduras e elas vão armazenando essa energia. O tecido conjuntivo cartilaginoso, formado por dois tipos de células, os condrócitos e os condroblastos. E também tem uma grande quantidade de material extracelular. Tem a função de suporte, de revestir as articulações. Então, entre um osso e osso, tem as articulações. Tem o tecido conjuntivo cartilaginoso. Ele amortece os impactos nas vértebras, por exemplo, ou nos ossos longos do joelho. E tem também a flexibilidade da coluna. E ele é um precursor ósseo. Ele serve de molde lá quando é embriãozinho. Forma primeiro o tecido cartilaginoso para depois ocorrer o processo da ossificação. Ele é dividido conforme o tipo de cartilagem, né? Tipo de fibras. Cartilagem hialina, e a hialina é a mais comum, tem poucas fibras. A cartilagem elástica tem uma moderada quantidade de fibras, né? E em sua substância entre as células. E a cartilagem fibrosa é super resistente, tem muitas fibras. É o que é encontrado nos joelhos e entre os ossos da coluna. O tecido conjuntivo ósseo, formado por fibras colágenas, matriz fosfato de cálcio, né, que vai fazendo o processo da ossificação. Ele é vascular, tem vasos sanguíneos nos ossos e também tem ramificações nervosas. Tem a função de sustentação do corpo, então o corpo fica em pé porque tem os ossos, né, para firmar, realização dos movimentos, né, protege os órgãos vitais, então na caixa torácica temos coração, o pulmão, que são órgãos vitais. É onde nós vamos crescer, então os ossos se alongam e aí os outros músculos, as outras células acabam crescendo junto, né? E também ele faz reserva de cálcio, porque no processo de ossificação ele vai armazenando cálcio. O tecido hematopoético, ele forma células do sangue, então forma as hemácias, plaquetas, as células de defesa, né? E ele se localiza nos ossos longos, né? No adulto, nos ossos longos, no interior desses ossos, também no timo, nos linfonodos e na medula óssea amarela. O tecido sanguíneo, ele é formado por componentes, né? Que é o plasma e os elementos figurados. O plasma, ele é líquido, tem a função de transporte de gases, nutrientes e hormônios. E a parte sólida do sangue são as hemácias e também as células de defesa e as plaquetas. Então, o plasma, cerca de 90% do sangue, e as hemácias se formam as células vermelhas, são anucleadas e transportam oxigênio. Os leucócitos são células de defesa, também destrói células mortas, regenera tecidos, né? E são especializados na função de defesa, são classificados como granulosos e agranulosos. As plaquetas são pedaços de citoplasma e têm a função de ajudar na coagulação sanguínea.
O tecido muscular tem a característica de extensibilidade, elasticidade, estabilidade. A função é o movimento corporal, o movimento dos órgãos, o movimento do corpo, estabilização da postura. Então, os ossos deixam e sustentam, mas eles estabilizam a postura. Aquece o corpo e tem alta capacidade de concentração. Observe, as células são alongadas, existe o citoplasma rico em proteínas e elas fazem essa contração a partir da actina e da miosina. E o tecido nervoso, que é o tecido de comunicação do meio externo com o meio interno. Ele vai ser capaz de receber, interpretar e responder a esses estímulos. Então, ele tem essa função, transmitir os impulsos nervosos, né? Então, nós temos os neurônios que transmitem os impulsos nervosos e as células da glia, que vão ajudar nesse sistema nervoso. Nesse vídeo, nós falamos sobre a retomada de conteúdos de histologia. Espero que vocês tenham gostado. Até breve!